Tudo bem? E aí, gente, como é que vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Estou iniciando mais um vídeo aqui no canal. Então, para vocês que chegaram agora e ainda não me conhecem, prazer, o meu nome é Carol. Sou a Jéssica. Sejam todos bem-vindos aqui. Já dá aquele like, se inscreve e não deixe de ativar o sininho das notificações para vocês receberem em primeira mão assim que a gente postar um vídeo novo no canal. De me seguir no meu Instagram é carolmenezes.oficial e solta a vinheta. Ei, tudo bem? E aí, crianças, vocês estão animados? O que vocês vão fazer hoje? Muita coisa. Vamos fazer muitas coisas? No shopping. Ainda estamos com as crianças de férias, né? E aqui no shopping próximo à nossa casa sempre tem atividade gratuita para poder a gente estar trazendo eles aqui. E hoje vai ser um desses passeios. Nós queremos mostrar para vocês o que vai rolar, o que tem que a gente não sabe ainda. Já preenchemos o cadastro aqui, não precisa agendar horário. Quando chegar aqui, a próxima turma deles agora são 6h50. Aí eles vão entrar na turma de 7 horas, falta apenas 10 minutinhos. Preenchemos o cadastro e agora estamos com a pulseira aqui, ó, do Davi e do Miguel, para poder a gente colocar neles, para poder eles participarem da atividade. Tartuguita. Come. Ela botou ovo. Bonitinho que eles fizeram, gente. Um pregador, olha. Ó. Olha aqui o espaço, ó. É do fundo do mar. Aí tem pula-pula. Ali atrás tem o videogame. Você ainda vê o seu pregador? Não, vira ao contrário. Pra mostrar aqui o pessoal. Abre e fecha. Abre e fecha. Pega aqui, ó. Vai, de novo, cadê? Abre e fecha, abre. O peixinho tá levado, Davi. Da atividade com as crianças e passamos aqui na caçula para as crianças escolherem alguma coisa, né? Eu queria que Miguel levasse um brinquedo, né? Um quebra-cabeça. Mas ele gostou disso aqui, ó. Ele já até teve uma vez. É tipo uma lousa, ó. Vem esse palito aqui, aí é uma folha preta. Depois, quando ele estiver usando, eu vou mostrar pra vocês. É muito engraçado, gente. Fica colorido assim dessa forma, ó. Apenas com esse palito aqui, ó. É tipo uma lousa, ó. Uma lousa, né? Lousa que se fala, né? Gente, eu tava precisando comprar essas pastas assim. Essa daqui, ó, é da pequenininha, mas eu vou ver qual que eu vou levar. E tá no valor de R$2,49 pra poder colocar as coisas separadas de Miguel, minhas, da casa, meus documentos. Uma, gente, tá R$2,50, então eu vou levar três, que aí eu coloco uma meus documentos. O Austin acho que já tem. Eu levo uma pra colocar meu documento, um do Miguel. E eu tô levando essa vermelhinha aqui pra poder colocar as coisas do canal, né? As cartas que chegaram pra mim, correspondência. Uma
agenda também, assim, gente, pra poder iniciar o ano de 2022, que até agora eu não tenho agenda, né? Vou levar essa daqui. Tem umas cores bonitinhas, tá? Então eu vou levar, mas eu escolhi essa cor aqui. Tem essa, mostra outra aqui, Jéssica. Tem essa, tem a laranja aqui, ó. Tem rosinha e tem um verde militar. Qual você preferiu, Jéssica? Eu amando essas duas cores. Eu gostei mais, não? Mais um. Olha, você sabe que eu amo essa cor. Eu gostei mais Nossa, gente, eu vou levar essa rosinha aqui, ó. Vou levar essa rosinha pra colocar lá no meu cantinho. Vou mostrar pra vocês como funciona, gente, essa folha aqui, ó. Olha que legal. E pra... Mãe, olha. O que que tá escrito? Mãe, olha, Evelyn. Davi. Davi, vai, desenho. Ele comprou, gente. Ele quis comprar uma slime. Olha o que ele fez na slime. Que legal, hein, Miguel? Aí o Miguel tá aqui com a slime dele desse lado e o Davi tá desse lado. Cada um tem que ficar distante um do outro, Jéssica. Não é fácil, gente. No vídeo fica tudo lindo, mas não é assim. Vamos falar, eles são tão lindos. Brincam, gente, mas brincam, mas também brigam. Brigam mais do que brincam, né? Mas se amam de verdade, é isso aí. Mas a realidade é essa. Não pense, ah, é porque na casa de Carol é tudo perfeito. Não, gente, não é perfeito. Fala aqui pro pessoal por que, que a vovó não veio. Calda, quer fazer um EG. A vovó quer ganhar dinheiro o tempo todo pra ter uma casa chique. Minha, ela é muito doida, muito furada. Olha que delícia, o que, que nós vamos comer, gente? Que pizza gigantesca. Olha, tem essa daqui com bacon, milho. Essa daqui é de banana, mussarela e canela. Essa daqui é portuguesa e não pode faltar para as crianças de orégano. E aquela coquinha gelada. Acabamos de pedir mais gelo, rapaz. Que delícia que compramos para sobremesa. Esse daqui é petit gâteau com sorvete de creme. E esse daqui é o brownie com sorvete de creme, ovo maltine e calda de chocolate. E olha quem chegou por aqui. Oi. O Austin veio buscar a gente. Oi. Quem é esse daqui, Davi? Ele é o que seu? Meu Dindo. Ele é seu Dindo? Gente. Meu Deus. Por aqui vamos finalizando o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Não sai desse vídeo sem dar aquele like, tá bom? Dá bastante like. Isso, gente. Fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos. Tchau.